So, eu fiz um desenho do Roblox para o cara que criou o Roleplay Road você tem que mandar para ele isso para ver se eles consegue mandar essa foto para ele o nome dele é Matt mas o nome dele no Roblox é Oblivious negócio Oblivious HD né Sim Oblivious HD ele criou o mapa Sim, Roleplay role Que você gosta bastante. Sim. E aí você fez esse desenho aqui pra ele é, colocar lá na galeria, né, do jogo. Sim, porque era é um lugar secreto. Naquele lugar secreto. E quem são essas pessoas aqui? aqui esse com um meio feio é o papai. Eu sou bonitão, rapaz, não fala isso não. Não, tá, tá escrito My friends My friends é, sou eu. No meio sou eu e o outro é o Divis HD. É meto É. E aí você escreveu também que você é o quê aqui em cima? I am a Emma Kidd. A Emma kid, que uhum. você é uma criança, né? Também se eu me eu desenhei bem o rosto dele. Ficou massa o desenho. Eu desenhei bem ele. Tudo com o seu dedo. Sim. Muito bem, é isso então. Tchau, pessoal. Tchau.